rapaziada? Eu vou pedir desculpas aqui pra vocês aqui, porque nós ficamos sem vídeo, porque o sorriso da bike cromada quebrou o garfo, ele não tinha dinheiro pra consertar ela e tal. Eu falei, juntou dinheiro e comprou essa Vikingx aqui, a branca. Até bonita a bike, velho. Por isso ter cabaço, né? Agora ele tá mais cabaço ainda. Mas nós vamos voltar com tudo aí. Toda semana vai ter pelo menos 1 ou 2 vídeos no canal. E é isso aí, vou fazer o bike check da bike dele e da minha. A minha Venzo, a dele é a Vikingx. Corre lá, daí. Vamos fazer agora aí o bike check da bike do Marcos. Ela tá com um quadro Venzo FX3, suspensão RST Blaze 130 mm. Tá com uma mesinha Calypso, as manetinhas GTS. Tá com Rapidfire Shimano. Aro VMAX branco para disco. Aqui ela tá com um cubo Joytech. Disco 203. Pé de vela Shimano. Pedal GTS. Aqui a taça, ela tá com a pinça Pro Max, disco 160 e blocagem. Tá com a relação Shimano Alívio, corrente GTS, banco Cairo, pneu é um Kenda Flame 2.125 na frente e atrás. E eu acho que da bike é isso mesmo. Falou, galera. I'm spending all of my dough, I'm spending all of my cash. All this money that I ever had, I put that shit on my tab. 12 o'clock and I'm fucked up. Oh damn, I'm smashed. I got fine women and fine drinks, and I'm trying to make the shit last. It's Friday. Thank God, little homie, it's Friday. Let me get it on a Friday. Thank God, little homie, it's Friday. Yeah. I got to the club and it's turned the fuck up and it's hot as a sauna. What a surprise. Look at that girl. Damn, she thinks she's hot as Rihanna. She thinks she's a young Madonna. I'll give that 7 or 8 at the best. 9 if I'm staring down straight at your chest. 10 if I'm drinking as late as the chefs. I'll say I'm impressed when I see someone standing out. Not the ones that keep on handing out booty like change. They moody and strange, like Judge Judy on stage. Fala, galera, tá fazendo aí o bike check da Vikingx. Ela tá com um quadro Vikingx tuff25, azul e branco. O aro é o VMAX, parede dupla. O cubo, ela tá com um cubo Bitex. Tá com um garfo sandal. Ferradura de alumínio, que em breve eu vou trocar também. Vou colocar um V-brake. Ela tá com mesa, movimento de direção e guidão da TSW. Tá com manetinha GTS. Manopla Wester. Tá com um pé de vela Shimano Nexus, parece uma tampa de panela, feio pra caralho, vai fazer o que, né? Tá com protetor de quadro SOS Bike, esticador Yamada, cubo traseiro é o Viper,
pneu Kenda Flame 2.125. Tá com V-Brake Logan. Banco Pro X. Corrente GTS. E eu acho que é isso da bike. Bike tá... What? That's an analogy. I hope you're proud of me. I've been undoubtedly spending much more than my salary offers me hourly. Fuck it, this liquor empowers me. I'm spending all of my dough. I'm spending all of my cash. All this money that I ever had, I put that shit on my tab. 12 o'clock and I'm fucked up. Oh damn, I'm smashed. I got fine women and fine drinks, and I'm trying to make the shit last. It's Friday. Thank God, little homie, it's Friday. Right? Let me get it on a Friday. Thank God, little homie, it's Friday. Ordering shots of tequila, that shit got me stuck in a daze. I can't believe that I'm still on my feet. Matter of fact, I'm fucking amazed. I don't think I feel my face. All of this liquor keeps losing its taste. Taking these shots and I hit that shit raw, while the girl at the bar says it's better with Chase. Speed up the pace, hit me again. Então, rapaziada, o canal vai ter vídeo aí. Vou fazer umas mudanças na bicicleta, colocar ela pra um vídeo novo, tirar a suspensão, marcha. E é isso aí, colocar esticador igual o sorriso lá, Vikingx. Vai ter vídeo sempre, fica ligado aí. Falou!